São duas situações. Por exemplo, ele usar sunga branca e ficar transparente. É uma postura legal? Eu não acho legal a postura dele. Mas vamos combinar que quando você entra no reality, você não sabe com quem você vai entrar. Então você tem que estar preparado para tudo. Então, assim, se ele tivesse uma situação dessa que me incomodasse, juro pra vocês, eu, num reality desse, eu ia virar as costas e ia sair de perto e ia evitar tomar banho quando ele tivesse. Ia evitá-lo. Ia evitá-lo se ele tivesse uma postura que eu não concordasse mas eu não posso chegar lá e ficar dizendo porque você não pode fazer isso, não você entrou no reality, se o programa não tá condenando e está permitido, quem sou eu que também sou, né, aceitei tá e aí? Elas também, têm, é, é outro elas também estão lá de biquíni, de biquini, ficar, de... É, então eu acho que se não foge das regras, eu não tenho que me incomodar e se me incomoda, eu tenho que sair de perto eu penso dessa forma. Não estou dizendo também que a postura dele foi legal, mas ele poderia ter essa postura. É um problema dele se ele quer ter essa postura, não. Não está errada.